Para o nosso retiro de Advento e Natal no ano de 2020, nessa quarta semana do Advento, nós temos então a continuidade de nossa oração pessoal, de nosso momento de encontro íntimo com Deus. E aí então é que começa a nossa jornada a partir de mais uma semana que dedicaremos ao nosso retiro. E nessa quarta semana do Advento, dia 20, domingo, nós temos então as citações bíblicas que já são costumeiras e também o pedido da graça. E a graça a ser pedida nesse domingo não é outra senão a graça de se colocar à disposição de Deus para viver de acordo com Sua palavra. E aqui então é de fato um pedido de graça que deve nos ajudar a ligar a palavra de Deus com a nossa vida. Vida e oração, fé e vida, são binômios inseparáveis. Então, nessa semana, para esse dia especial, vamos contar com essa graça de ligar fé e vida, colocar-se totalmente à disposição de Deus com o que Ele nos pede, com esse anjo que anuncia a Maria, com São José, também com a figura da Sagrada Família sendo colocada entre nós nesse bonito tempo de Advento e Natal, para então fazermos, a partir do momento final da oração pessoal, a avaliação da oração e o modo como vamos também tirar proveito de tudo aquilo que rezamos. Para esse dia, então, utilizar a mesma metodologia, o mesmo princípio inaciano, com os olhos da imaginação, ver Maria, ver a casa onde ela mora, ver onde ela estava, ver o anjo que vem conversar com ela. Ouvir também as palavras que Maria troca com o anjo e o anjo com Maria é um diálogo de amor, um diálogo de entrega, um diálogo de serviço para pensar nos nossos diálogos com Deus. Oração não é outra coisa senão um diálogo aberto, franco, íntimo com Deus. E aí então podemos ouvir as palavras e também refletir para tirar bom proveito. E as reflexões então é o que o texto te diz. Como está a tua fé? Como ela leva você a entender que Deus se faz pequeno por ti. E levar toda essa inspiração então nesse retiro faz com que a gente já chegue no dia 21, segunda-feira, ainda na quarta semana do Advento, com as citações bíblicas colocadas. E o pedido da graça agora é a fé na palavra de Deus e a disposição para servir aos carentes de ajuda, que todos nós somos em alguma medida. E essa ajuda, então, esse modo como Deus quer nos ajudar, tem que ser abraçado por cada um, assim como Deus mesmo abraçou o mundo em seu Filho Jesus. Levem em consideração, então, como pontos desse dia de oração, desse retiro que estamos fazendo, do Advento e Natal do ano de 2020, o momento em que Maria acreditou e disse sim. E aí, pensar em nossos sims, pensar em nossas entregas, é pensar em nosso momento de confiar totalmente em Deus. Esse é um pedido da graça, a ajuda que Deus quer nos dar e a gente também ajudar, servir, amar aos mais carentes deste mundo, aos que precisam mais que nós. Porque sim, precisamos, mas sempre há aqueles que precisam mais que nós de nosso carinho, de nosso amor. E com o mesmo modo, após a oração inicial, a oração dos preâmbulos, os pontos, o modo inaciano de rezar, a gente chega então à avaliação da oração, ao exame da oração. Com os olhos da imaginação, vê então Maria saindo de casa, viajando para visitar Isabel, caminhando apressadamente para o serviço alegre, como deve ser também na nossa vida. E aí ouvir as palavras de João Batista, ainda no ventre de Isabel, falando a Jesus com gestos, movendo-se de amor por esse menino que nasce no ventre de Maria. É uma conversa sem palavras. É um diálogo sem palavras, íntimo, pessoal, como deve ser a nossa oração. Tomemos esse testemunho dos dois meninos que nascem, um de Maria, outro de Isabel. E refletir então para tirar proveito. O que é que esse texto te diz? Por onde te vão as consolações? Por onde te encaminham as desolações? E refletir muito para tirar bom proveito de todo esse texto, de toda essa parte. Para aí seguirmos então no dia 22, terça-feira, ainda na quarta semana do Advento, com os textos que são indicados e o pedido da graça, que será o seguinte: atitude de humildade, de conservar-se pequeno diante de Deus,
Porque estar pequeno diante de Deus não é outra coisa senão reconhecer o seu próprio lugar, saber o seu próprio ambiente, a sua própria ambiência diante do Altíssimo. Que pequeninos somos diante do Altíssimo, mas quão grandes somos em seu amor e carinho por nós. E aí então essa atitude de humildade deve ser a característica desse dia, dessa semana, desse retiro, de nossa vida. Porque quando somos humildes, somos santos. Quando somos mais humildes, somos mais santos. E quando somos humílimos, aí somos santíssimos. Porque é isso que Deus nos chama, ao autoconhecimento, para nos reconhecermos humildes, fracos, singelos, mas fortes no amor de Deus e em seu Espírito que não nos falta. Para esse dia, então, também considerar na oração pessoal o modo como Maria diz o seu sim, como visita a Isabel, e depois dela ser acolhida por Isabel, ela proclama então a grandeza de Deus no Magnificat. E nesse sentido é uma exclamação de louvor, uma exclamação de em tudo amar e servir que Maria faz, e a gente reza junto com ela. Com considerações após a oração, já na nossa conhecida revisão da oração, ou exame da oração, com os olhos da imaginação ver Maria em oração diante de Deus. Olhá-la e aprender dela como rezar, e aprender dela como silenciar, Maria do silêncio, Maria do sim. Ouvir as palavras, então, de Maria dizendo que Deus é todo-poderoso e que fez nela maravilhas como quer fazer em cada um de nós, para poder chegarmos, então, a refletir e tirar bom proveito do que se pode aprender com Maria quanto ao modo de rezar. Maria rezou de tantas formas: oração vocal, oração de atitudes, contemplação, meditação, dando o seu sim e fazendo esse sim valer no mundo. Para chegarmos, então, na quarta-feira, dia 23, dessa quarta semana do Advento, com as citações bíblicas que são próprias e vocês elegerão quais delas mais vão falar ao teu espírito, para poder ser o pedido da graça da seguinte forma: a graça de realizar o que Deus espera de mim, como fez João Batista. Não esqueçamos, Deus espera coisas de nós, Deus é esperançoso de nossa humanidade, e aquilo que Ele espera de nós, a gente deve e pode cumprir de coração sereno, de coração aberto, sempre, sempre com Ele. Então não esqueçamos nunca esse modo. Pois é justo nesse modo que Deus então vai se encontrar conosco com o coração aberto, realizar o que Ele espera de nós. E a esperança de Deus para nós é que o ajudemos no plano da salvação. Ajudemos a nós mesmos e aos demais no plano da salvação que Ele quer para nós, para caminhar de novo conosco na hora da brisa, como foi o seu primeiro projeto para a humanidade no paraíso. E nesse sentido, então, João Batista não fez outra coisa, esse grande profeta que anunciava o reino de Deus até a chegada do Messias, até a vinda do menino. E João, então, que significa na língua antiga Deus é favorável, vai nos favorecendo também com seu testemunho, com o seu exemplo. E a partir daí, com esse pedido de graça, fazendo a nossa oração pessoal, podemos chegar no final dela e após a oração, à revisão, ao exame da oração, com a mesma consideração de usar os olhos da imaginação que era tão cara a Inácio. E aí ver o menino, ver Isabel, cuidar do menino, pegá-lo no colo, junto com Zacarias, escrevendo ali numa tabuinha toda a oração e a mensagem que ele queria passar. E aí a gente também escreve no livro da vida a nossa própria história. Essa tabuinha de Isaías para nós deve significar isso, a nossa agenda cotidiana, o nosso dia a dia, que é feito para que nos santifiquemos em Deus. E aí então ouvir as palavras que de fato a mão do Senhor estava com ele. A mão do Senhor estava com Maria, estava com José, estava com Isabel. E então refletir para tirar proveito. E esse proveito então do que o texto diz, as luzes que trazem para a sua vida diária, na agenda cotidiana que falávamos, hein? Que tempo eu guardo para ser santo? Que tempo eu guardo para revelar a minha fé aos demais, com esperança, com amor, com serviço? Guardar então essas questões para a avaliação da oração é muito importante. E chegamos então no dia 24, quinta-feira, quarto tempo da quarta semana do Advento, as citações bíblicas, como disse, e na sequência o pedido da graça. Confiança no Deus bendito que promete e cumpre o prometido. Nosso Deus é um Deus da aliança, e a aliança não se faz sozinho. Deus quer contar conosco em sua aliança. A aliança não se faz só e por isso Deus pede a gente que façamos aliança com Ele. É uma comunicação mútua de amor. E nesse sentido temos que confiar em Deus.
porque a aliança que Ele faz conosco, as promessas que Ele nos dá, sempre são cumpridas. Deus sempre cumpre aquilo que Ele promete. E nós também devemos cumprir essas promessas de amor na humanidade. Temos então o texto que vamos aprofundar, que vocês vão para a oração pessoal com ele, para o final, como dito, a gente segue nessa metodologia inaciana da avaliação da oração. E aí, com os olhos da imaginação, ver a Zacarias cheio de alegria do Espírito Santo, bendizendo a Deus, ver também como louvar e agradecer pelas vezes que Deus te perdoou e te iluminou em tua vida. Buscar essa ação de graças nos tempos tão duros e difíceis que às vezes vivemos, em contextos tão árduos, tão atípicos como o que vivemos. E aí então ouvir as palavras, bendito seja Deus, esse menino será profeta do Altíssimo. E refletir para tirar proveito sobre qual é o recado de Deus para você hoje. Se Deus te cochicha no ouvido algo de mensagem para a tua vida, para a tua reforma de vida, para o teu projeto de vida, o que é que seria? O que seria esse balbuciar de Deus no teu ouvido para que entre em teu coração e vaze por tua vida e extrapole pela tua existência esse carinho de Deus? Qual é o recado de Deus para você hoje? E o que você vai responder e de que modo? Daí chegamos então no dia 25, o grande dia do Natal do Senhor. Os textos próprios para esse dia será o nosso modelo de oração e seguimos com o seguinte pedido da graça: a graça de acolher o Salvador na criança pobre e de reconhecer sua presença nos pobres e pequeninos deste mundo. Deus preferiu estar nesse lugar. Não foi vontade nossa, é vontade dele. Ele preferiu estar entre os pobres e ser pobre. Quando amamos a Deus, servimos aos pobres. Quando servimos a Deus, amamos aos pobres. Por isso, Santo Inácio diz, em tudo amar e servir. E eu acrescento que se não amar, não serve. Então, sim, temos que amar para servir. E esse amar e servir é justamente isso. Amar a Deus é servir aos pobres. Servir a Deus é amar aos pobres. Deus e os pobres estão intimamente ligados. Que a nossa pobreza também seja matéria de oração. As nossas pobrezas, fraquezas, humanas, espirituais, físicas, sociais, culturais, econômicas, não estejam longe de nossa oração para ela ser realmente vida. E é Natal do Senhor. É o menino que nasce desse modo e quis nascer desse modo. Frágil, vulnerável, para que cuidemos dele junto com Maria e José hoje da nossa história. E aí, com os olhos da imaginação, ver esse companheirismo, esse modo como Maria, como José vão de Nazaré a Belém e ali o menino nasce. Nasce na simplicidade para sermos simples como ele. Ouvir então as palavras do anúncio da grande alegria que o anjo faz aos pastores que nasceu o Salvador. Vejam, os pastores pobres, marginalizados, excluídos, eram justamente os primeiros que os anjos abriram os céus e foram dizer a eles: vai a Belém porque nasceu o menino que é para ti um Salvador. E eles foram. Muito fácil a Deus a comunicação direta com os pobres, sem subterfúgios. E refletir então para tirar proveito de como esse texto ilumina o teu dia a dia, como te faz acolher os pobres em tua vida, como faz você se autoconhecer e se acolher em sua própria pobreza, por exemplo. Para chegarmos então no dia 26, dia de Santo Estevão, no primeiro mártir, e de aí rezar os textos oportunos e indicados para esse dia no material do Retiro de Advento e Natal 2020, com a seguinte graça a ser pedida: a firmeza na fé para as horas das dificuldades e dor. Então a gente é muito bom e prático e fácil estar firme na fé quando tudo vai bem. A fé provada é uma fé resistente, é uma fé reforçada em Deus. Somos convidados a viver a nossa fé, em especial nos tempos de dificuldades, de dor. E quantas dores e dificuldades não vivemos nesse ano de 2020 que deve ser aqui trazido como ação de graças pelo que aprendemos, como vivência do luto pelo que perdemos, como esperança pelo que há de vir renovado em Deus. Então pedir essa firmeza na fé, sempre oportuno para essa semana, como foi a fé de Estevão, que morreu pela fé em Jesus Cristo, morreu sem se trair a si mesmo naquilo que ele acreditava, dentro da vivência que teve com Jesus. E desde aí fazer a sua oração pessoal, para chegar então na avaliação, exame da oração, após a oração pessoal feita com essa proposta, com esse tema, com os olhos da imaginação ver Jesus dando instruções aos seus discípulos, com os ouvidos escutar bem o que ele te fala, o que ele te murmura, como eu dizia em outro momento do dia de oração anterior, e ouvir então as palavras: quem perseverar até o fim será salvo.
Perseverança final é um dom e graça que todos devemos pedir para então refletir e tirar bom proveito sobre o que o texto te diz, como ele te ilumina e como a firmeza do Espírito Santo que devemos sempre contar para ser firmes na fé. Assim então a gente encerra essa quarta semana do Advento, essa semana em que vem o menino Jesus, Deus conosco até nós, para viver com os pobres, para os pobres, pelos pobres, contra a pobreza. E nesse sentido, então, somos ricos em Deus, porque esse menino vem ao nosso encontro. Que assim seja, que todos esses dias de retiro nessa semana sejam iluminados, desde a primeira semana, a segunda, a terceira, a quarta, que é essa que estamos aqui apresentando em grandes linhas para te inspirar na oração e te ajudar a rezar com pistas de leitura, também sobre o pedido da graça, que é muito importante, e a avaliação, o exame da oração final, meditando e contemplando ao modo inaciano nesse retiro de Advento e Natal do ano de 2020, para na sequência, depois desse tempo de dias rezados, momento de presença íntima com o Senhor, podermos chegar então à quinta semana, que é propriamente a semana do Natal. Desejo a todos, então, uma alegria muito grande em ser perseverante na fé, em acolher o menino que vem e levá-lo na vida daqueles que ainda não o têm. Que sejamos todos esse farol a iluminar a vida, sendo Jesus mesmo o nosso fogo que arde o coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja Deus louvado.